Atenção, senhoras e senhores do Conselho. Aqui, Gramado cada vez melhor. Estamos no centro de Gramado, trazendo as imagens do Natal Luz à noite para vocês.
nada. Aqui Gramado cada vez melhor. Curta o canal, inscreva-se, compartilhe o vídeo com o pessoal da tua turma. Estamos ao lado da Catedral de Pedra, onde tem as exposições das renas de Natal.
Thank you.